Na manhã de hoje, no centro de Pato Branco, o Corpo de Bombeiros capturou uma cobra no estabelecimento da cidade. A aparição de animais silvestres na área urbana da cidade está frequente nos últimos dias. Realmente, nos últimos anos, vem aumentando essa situação e a gente atribui a dois fatores. Um é a ocupação humana, né, dentro dos espaços silvestres onde esses animais têm seu habitat natural e eles acabam vindo para o perímetro urbano. E o segundo é o calor excessivo, né? Faz com que os animais também se movam mais e aí acabam vindo nesse perímetro urbano onde as pessoas acabam localizando. E como não tem muitas opções de quem faça esse tipo de serviço, acabam ligando para o Corpo de Bombeiros. Ele conta como é feita a soltura desses animais. Nós encaminhamos para o IAT. Aí o IAT dá o destino correto para esses animais, eles têm uma reserva ambiental para isso e a forma com que eles procedem aí é um procedimento, protocolo deles. Mas nós encaminhamos para o IAT para que eles dêem o destino final a esses animais. Embora a cobra capturada na manhã de hoje seja jovem, ela apresenta grande perigo para o ser humano. A cobra ela tem dois tipos, né? Com peçonha e não peçonha. No caso dessa, era uma jararaca jovem, então é um animal com peçonha, inclusive muito perigoso, porque ela não tem o controle dessa peçonha ainda quando ela morde. Então a gente orienta que todas as pessoas, quando se deparam realmente com a cobra, que acionem o Corpo de Bombeiros, a Secretaria do Meio Ambiente da Prefeitura ou o próprio IAT para que façam essa captura. Não tentem fazer essa captura por conta própria para não correr o risco de um acidente.